pode falar nada pra ele. Falar, o cara já tá ameaçando o cara. Você ameaça, rapaz. Sim, mas eu tô pedindo pra ele apitar pelo jogo, porque foi falta dele, não deu. Não deu, atende o cara e manda o cara lá. Ó, já entrou de novo. Atrás, atrás aqui, careca, ó.